O presidente Luiz Inácio Lula da Silva participou neste sábado do encerramento do G20 Social. O fórum de discussões que reúne membros da sociedade civil é uma iniciativa inédita da presidência brasileira no G20. O que é importante é que este é um momento histórico para mim e um momento histórico para o G20. Lula se mostrou emocionado diante de uma plateia repleta de representantes de movimentos sociais e organizações de esquerda. Em seu breve discurso, criticou o neoliberalismo e convocou os presentes a protestarem se os líderes do G20 não cumprirem seus compromissos. Pode fazer a diferença, mas se a gente, enquanto dirigente, não assumir, vocês é que tem que fazer a diferença. Gritem, protestem, reivindiquem. Porque senão as coisas não acontecem. Antes do encerramento do G20 Social, Lula se reuniu com o secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, e destacou a importância de transformar a participação da sociedade civil em uma cultura do G20. No encontro bilateral a portas fechadas realizado no Forte de Copacabana, os dois líderes analisaram a importância de fortalecer o multilateralismo e de reformar a arquitetura financeira internacional, de acordo com um comunicado do porta-voz de Guterres.